E nessa quarta-feira, essa operação está espalhando aí Brasil afora, né? Outra região que realiza ação é o Vale do Aço. Lembrando que em todo o Brasil, aproximadamente 30 mil quilômetros de rodovias estaduais e federais serão fiscalizadas com foco no combate ao uso e tráfico de drogas, fiscalização aos condutores que fizerem uso de bebida alcoólica com utilização do etilômetro, o tal do bafômetro, né? Além de radares, vai ter drone também, viu? É, drone para fiscalizar, uai. A Gisele Ferreira tem informação aí da operação na região, né, Gisele? Boa tarde para você. Boa tarde para você, Nico. Boa tarde para quem nos acompanha. A Operação Independência da Polícia Militar Rodoviária foi lançada hoje por volta de 7 horas da manhã. E essa operação vai de hoje, começou hoje, vai até domingo, durante todo o período deste feriado prolongado. Em todo o estado, cerca de 30 mil quilômetros de rodovias estaduais e federais delegadas serão fiscalizadas durante todos esses dias. Aqui na região do Vale do Aço, os principais pontos de fiscalização da operação é a saída de Ipatinga para Caratinga, saída para Governador Valadares e para a capital mineira, ou seja, nas principais saídas aqui da região. A operação da Polícia Militar, ela também tem o objetivo de orientar as pessoas, né, para evitar o acidente de trânsito, mas também tem um caráter de fiscalização de crimes, né? A polícia vai estar atenta não somente às condições do veículo, documentos do motorista, como estão os passageiros, mas também se porventura vão fiscalizar se no veículo houver drogas, armas, tudo isso será fiscalizado durante esta operação, eu repito, que começou hoje e vai até domingo aqui na região do Vale do Aço. Outro detalhe também que foi repassado pela Polícia Militar Rodoviária é que vai ser feito também teste de etilômetro, Nico, durante esta operação. E atenção com radares também que existem em alguns trechos das rodovias. Para tudo isso, né, Nico, tem um feriado tranquilo, né, que as pessoas consigam viajar tranquilamente, sem nenhum imprevisto, sem nada acontecer, tanto na ida quanto na volta. Eu volto com você, Nico.